E aí, quem tá ganhando código igual esse aqui? Simplesmente só coloca seu código em confirmar. Faz o seguinte, vai aqui no comentário fixado do vídeo, clica no link e entra no site pra você tá pegando o seu código agora. Oi gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago pra vocês novidades do Free Fire. Tem token novo chegando aí, token novo já chegou no jogo e eu vou mostrar pra vocês como vocês podem pegar ele. E além disso, pegar ele de graça, tá rapaziada? Então assiste o vídeo até o final pra eu poder explicar tudo pra vocês, fechou? Mas antes de tudo, galera, desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo mínimo em 10 segundos se você conseguir botar 200 diamantes. Vamos lá, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte, tá? Me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código de diamante pra você lá no meu Instagram. Eu vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram. E rapaziada, queria falar pra vocês que eu faço live todos os dias na Twitch TV. O link tá aqui na descrição, tá rapaziada? Então clica no link aqui na descrição, baixa o aplicativo, tá rapaziada? Cria sua conta e me segue lá, porque tem live todos os dias lá. E nas lives eu tô gemando conta, tô dando codiguinho pra vocês, tô dando personagem Alok, tô dando muita coisa pra vocês lá nas lives. Então me segue aí se você quer ganhar tudo isso agora, beleza, tropa? E galera, tamo aqui no Free Fire, né? E pra quem não sabe, tá chegando a loja misteriosa, galera. Sim, tá chegando a loja misteriosa em breve aí no jogo, tá, rapaziada? E aí, chegou hoje, rapaziada, a recarga misteriosa, tá? Mas essa recarga tem algo diferente, olha só, tá? Pra quem não sabe, quando você vai fazer essa recarga, você vai ganhar um tokenzinho novo. Se você recarregar aí 100 diamantes, você ganha 5 caixas. E recarregando 1000 diamantes, 500 diamantes, né, no caso, você ganha esse token, tá, rapaziada? O token Estrela da Noite, tá, rapaziada? E com esse token, rapaziada, você pode vir aqui em troca de recarga, rapaziada. E simplesmente você pode trocar por um emote, tá? Olha só, são três emotes. Tem um emote novo da bailarinazinha, tem um emote do que é meio que jogando pozinha aí, mano, meio muito doido, tá? E tem esse emojizinho aqui, tá? E aí você pode escolher um desses aqui e trocar por esse token aqui, né? Usar o token pra trocar, mano. Muito louco esse eventozinho aí que tá chegando. Então, rapaziada, se você quer ganhar ele totalmente de graça, você quer pegar de graça, né? O token aí, você vai precisar ter diamantes, você vai precisar recarregar diamantes, tá? Bom, você pode estar recarregando diamantes aí na descrição, né? Eu tenho um link da Esmalion, se quiser comprar diamantes mais barato e ainda ganhar bônus. Mas você pode ganhar diamantes de graça agora, tá, rapaziada? E outra coisa, você quer, ó, você pode ganhar diamantes de graça, codiguinho aqui do Pet Polling e das skins do Ragnarok. Basta você ir aqui no primeiro site do comentário fixado. Você vai entrar no site, fecha, rapaziada, e lá vai ter um local para você poder pegar códigos de diamante. Tá, muito código de diamante e código do patch pouring. E aí simplesmente você pode colocar aqui, tá? Lá no site também ele explica como você pode pegar e ganhar diamantes de graça rapidinho. Aí você pode ganhar os diamantes lá, entrar aqui e simplesmente pegar a sua recompensa, tá, rapaziada? Muito louco. Então, primeiro site do comentário fixado, entra aí para você ganhar diamantes e codiguinho agora, fechou, tropa? Bom, de resto, só tem isso mesmo, tá? Tem, além disso, tem o evento do desenho Patch Pouring, né? Que é a parte de 25 diamantes, você pode estar desenhando para pegar aí o patch, tá, rapaziada? Muito louco. Tem o tiro ao alvo, né? Que é da skin da Ragnarok feminina aí também. E é isso, tá, rapaziada? Provavelmente a loja misteriosa vai estar chegando aí, acho que amanhã no jogo, tá, rapaziada? Se não chegar amanhã, vai chegar nos próximos dias aí, né? Porque vocês sabem, né? A loja misteriosa tá chegando e ela tá vindo OP aí no jogo, fechou? Bom, de resto, como eu falei pra vocês, é só isso. Se vocês tinham gostado do vídeo, se você gostou, não esquece de deixar o like, compartilhar pra geral. E é isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui.